Você sabe o que tem na palavra mamãe? Não? Então vem comigo para aprender. A palavra mamãe tem 5 letrinhas. Vamos conhecê-las? M, A, M, A, E, mamãe. Mas você sabia que, além de nome, as letras têm som? E é o som que a gente lê. Vamos ver os sons que as letras fazem dentro da palavrinha mamãe? A, e, mamãe. O que será que dá para escrever com esses sons? Mãe, mala, abelha, árvore, melão, mamão, anta, andador, escova, elefante. E que tal a gente lembrar os sons das letrinhas da palavra mamãe? Então vamos comigo. Repete aí, hein? A, an, e, mamãe. Espero que você tenha aprendido muito mais sobre a palavra mamãe. Peço que você deixe o seu joinha. Pede a ajuda do papai e da mamãe e se inscreva nesse canal. Ah, e sem se esquecer de ativar o sininho, hein? Porque eu quero ver você no próximo vídeo. Beijo no seu coração!